Hoje tem que ser o dia final. Nós precisamos purificar o servidor. Pra quem não sabe, muitas coisas estão acontecendo. A primeira aqui, essa semana agora saiu menos vídeo no canal. É porque eu tava viajando, fui na casa do Apu. Mas eu já tô de volta e os vídeos todos os dias vão voltar. Então agora você já se inscreve, deixa o gostei aí pra fortalecer nos vídeos todos os dias. Se esse vídeo aqui tiver 20 mil gosteis, amanhã já sai outro vídeo. A outra coisa é, pra quem não sabe o que tá acontecendo, eu explico. O mapa de Minecraft Super está sendo contaminado por Skook. Recentemente eu fui explorar uma mansão Warden. O que eu não sabia é que lá era basicamente uma armadilha, um vírus adormecido. E quando eu cheguei lá, além de eu me infectar, o que aconteceu foi problemas. Agora, grande parte do mapa tem Skook, com mobs de Skook, e a cada minuto que passa, tudo vai se consumindo. Esses blocos amarelos, pra quem não tá entendendo, é uma barreira. Sim, uma barreira. E ela funciona. Eu tô tentando usar ela pra impedir que tudo se espalhe pra minha base e pra base da Sinks, que são as mais perto daqui. Mas como vocês podem ver, tá só piorando. Sai! E agora eu tô infectado. Maravilha. O meu plano pra hoje é conseguir controlar toda essa horda, proteger mais algo se for necessário, e eu quero acabar com essa infestação. Eu quero destruir o coração do Skook. Eu quero acabar com aquele módulo que tava fazendo tudo nascer. O problema é que cada vez tem mais mobs. Calma. Saiam. Pronto, assim eu posso atacar em paz. Na real, eu vou socorrer. Eu tenho que evitar derrotar os mobs, porque quando eu derroto os mobs, também se espalha mais o Skook, ó. Viu? Mais, e só piora. Acho que o mais sensato agora seria primeiro eu fazer algumas poções de purificação para pelo menos eu não ficar espalhando Skook por aí. E eu tenho que olhar por onde eu ando para ver se eu não tô espalhando vírus agora. Pronto, poção. Bem melhor. Agora eu vou ter pureza por algum tempo, o que vai ajudar bastante. Porém, eu tava dando uma olhada e pra gente conseguir simplesmente acabar com todo o mal, eu tenho que pegar essa obsidiana infestada e transformar numa alma chorante. Esta alma chorante, nós vamos misturar com 8 essências da pureza e vamos pegar. E isso aqui vai ser a chave de tudo, mas antes nós vamos precisar de dinamite. Pode parecer loucura, mas eu acho que isso é tudo que a gente precisa para salvar Minecraft Super. O meu capacete Warden tá quase quebrando. Então eu vou usar ele agora e vamos torcer para que ele não quebre. O primeiro passo vai ser cruzar toda essa área infectada. Pois aqui, querendo ou não, é só uma área infectada, nada demais. O grande problema tá quando a gente cruza esse vale de Skook. Exatamente para lá. Usando esse olho da pureza, ele vai apontar pra gente aonde que tem um nódulo. Ou, por assim dizer, um cérebro ou coração dessa horda. E o nosso primeiro trabalho é destruir ele, pois, como vocês estão vendo, está se espalhando. Olha só essa caverna como tá. Inteira infestada. Tem até um phantom gigante ali. Eu vou tentar correr de todos os mobs e ignorar eles, porque, querendo ou não, toda vez que eu derrotar eles, mais Skook vai nascer. O real problema é que quanto mais eu ando, mais nasce. Olha ali atrás. Pelo amor de Deus, cara! Tu parece uma pipa gigante. Tá, esses daqui eu vou ter que derrotar. Eles estão vindo pra trás aqui, estão vindo pra cima. Toma, toma. Pera aí, cara. Ô, se o Phantom fosse uma folha, esse daqui era uma cartolina. Eu juro pra vocês, é muito grande. Aqui é a montanha infectada e bem ali é aonde ficam os nódulos. Querendo ou não, só de vocês verem esses pilares, vocês já sabem que tem o problema. Esse pilar, ele tem minérios que nos ajudam a fazer itens do mod e espadas. Meu Deus do céu, para! E o bloco que torna a gente seguro. Não, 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 Warden não, Warden não. Se pelo menos não nascer o Warden, fica mais fácil. Peguei mais carninhas. Certo. Aqui é o nódulo. É isso que nós precisamos destruir. A gente consegue enxergar aqui enquanto o nosso capacete funcionar. Então vamos torcer para não nascer nada. E vamos tentar quebrar o nódulo. Aqui que fica difícil, esse bloco gosmento feio, duro de quebrar. Só tenho que quebrar ele e torcer para nada aparecer enquanto isso. Ai, por favor, tá demorando muito. Pelo amor de Deus, cara, já tô aqui há uns 40 anos. O barulho tá aumentando. Tá quase quebrando, tá quase quebrando. Foi. TNT. Vamos torcer pelo melhor. Mais uma. Por favor, destrói, destrói. Funcionou? Eu liguei a TNT, mas eu esqueci de sair daqui. Ainda bem que minha armadura é boa.
Agora que a gente já explodiu, fica mais fácil de quebrar. Dá pra usar uma pá. E eu vou colocar esse bloco aqui pra não ter chance de passar nada pra cá. Pois pra quem não sabe, esse bloco funciona como uma barreira anti-skulk. Agora a gente não consegue usar o olho. Significa que não tem mais nenhum nódulo por aqui. E só nos resta a pior parte. Usar esta alma pura na Mansão Warden. Bom, primeirinho então, poção. E agora a gente tem que ir pra lá. Honestamente, essa é a parte que me dá medo. Porque da última vez que eu fui pra lá, tudo ficou muito escuro e foi muito difícil de lidar. Mas, querendo ou não, é a minha única escolha. Porque se eu não fizer isso agora, vai nascer outro nódulo. E se nascer outro nódulo, vai espalhar mais. E se espalhar mais, pode ir pro centro da cidade. Eu preciso fazer a purificação antes que seja tarde. A minha grande dúvida é, depois que eu resolver todos os problemas, o Skulk vai sumir ou eu vou ter que tirar tudo? Bom, espero que suma. Porém, por agora, eu não tenho tempo para pensar nisso. Eu tenho que resolver os problemas. Então, vamos descer. Aqui estamos. Já consigo ouvir os coração pulsando novamente. Minha poção tem 11 minutos. Bom, lá fora, a seguinte coisa aconteceu. Conforme o Skulk se espalhava, mais daqueles negócios de nascer o Warden parecia. Então, teoricamente, já que aqui é a base de tudo, deve ter muitas sirenes para nascer o Warden. E o problema é que não dá para andar agachado, já que tá cheio de escadas. Então, eu tenho que andar fazendo barulho. Espero que não nasça nada. Agora é só passar pelos corredores. Eu meio que lembro o caminho, mais ou menos. Cara, tá espalhando mais. Tá, a gente desce bem pra cá. E agora vai ter uma escada. E depois da escada vai ter a barricada, não é mesmo? É. Aqui começa o problema. Que por favor nada aconteça. Ô, boca santa, né? Deixa eu até não fazer barulho perto desses sensores. Desviar da teia. Calma, calma. Calma. Aqui era aquela meio que prisão que a gente passou. Eu dei uma olhada e, infelizmente, eu não tenho nenhuma tocha. Pra dar uma enxergada, eu posso só tacar fogo no chão. Até porque se esse lugar queimasse, eu não ia ligar muito, honestamente. Tá, eu acho que o efeito de escuridão passou. Tamo seguro. Não deu nenhum problema. Não, não passou, não. Tá, aqui é a barricada. E a partir daqui, começa o grande problema. Tá, essa parte dá um pouco de medo, honestamente. Eu não vou mentir pra vocês. Tudo fica escuro. O meu capacete Warden não tá pegando aqui. E aqui vai nascer muito mob. Ou não, né? Vamos torcer pelo melhor. Tá, em algum lugar aqui, onde estiver pulsando o coração, é o centro. Alô? Nada por enquanto. Eu acho que é ali. É, exatamente aqui é o coração do Skulk. Funcionou? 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 Tá. Agora é... Eu quebro isso daqui? Não. E se eu jogar a poção? Ó, talvez esteja funcionando. Vamos esperar um pouco mais. Joguei mais uma. Talvez esse efeito da escuridão diminua conforme vai passando as coisas aqui. Eu espero. É, literalmente, o efeito de escuridão não está se aplicando mais a mim. Eu até tenho uma ideia do que fazer, mas eu acho que vai ter que ser lá em cima. Porém, antes de qualquer coisa, eu queria ver o seguinte. Eu consigo fazer mais desse? Tá, pera aí. Consegui fazer 40 essências da pureza. Por aqui tá tudo tranquilo. Pra lá também, até parece que tá mais vivo o cenário, né? Agora o meu trabalho, eu acho que é com esses purificadores. Eu não sei se eles vão funcionar direito ou se o Skulk sequer tá sumindo daqui. Se bem que eles são rápidos. Eu acho que talvez valha a pena usar eles. Ó, vamos colocar mais um aqui. Mais um aqui. Outro aqui. Outro aqui. Outra aqui e outra aqui. É, eu acho que tá funcionando muito bem. Começamos a purificação. A real é que o ideal seria se tudo subisse sozinho, já que é muita coisa. Porém, nessa velocidade, eu acho que não vai ser um problema. Ó, nesta área aqui já não tem nada. Eu pego o purificador de volta, coloco aqui mais perto. E pronto.
nesta caverna também. É, e aqui parece um local totalmente novo. É, tá confirmado. Ele realmente limpa tudo. Já tem até grama aqui. Isso que eu só tenho 7 purificadores, eu nem tenho vários. Será que limpou a caverna aqui? Limpou toda a caverna. A real é que limpou uma área bem maior do que eu imaginava. Deixa eu derrotar isso aqui, né? Deixa eu colocar um pra cá. E quero colocar um perto daquela sirene, eu quero saber o que acontece. Tá bem perto, vamos ver. Ela só some? Ela continua? Eu não sei. É, ela só some, que ótimo. Os monstros que espalham o Skulk são derrotados, mas eu vou ajudar, né? Não sou bobo. Opa, calma. É, eu tenho que ajudar. Como vocês viram, se eu não ajudar, eles atacam o nosso purificador. É, ó, mas tudo tá melhorando. Tem toda essa caverna aqui também, né? Mas deixa eu colocar um bem aqui, que vai resolver já. Vou colocar um aqui também bem longe. E agora é só esperar. Ó, até os debaixo da terra. Isso sim que é coisa boa. Deixa eu aproveitar que eu tô parte de uma colmeia, eu vou pegar mais algumas resinas. Já que é com essa resina aqui que a gente faz o bloco que cria os purificadores, vale a pena. O que é isso? Não, disse que não tá espalhando mais nada. Por favor. Calma, vou ter que ver o que é aquilo. O que eu tinha pra falar é que eu consegui fazer mais 14. E eles não se juntam a partir do 8 purificador. Tá, vamos aproveitar e ver como os purificadores agiram durante a noite, que passou um tempinho aqui. Ah, sobrou algum desses skooks aqui do chão que eu acho que não sai. Não todos, ao menos. Esse daqui parece ter terminado o trabalho dele. A minha espada quebrou. Deixa eu colocar outro aqui. Aquele ali também parece ter terminado o trabalho dele. E aqui tinha uma caverna que tava bem suja, né? É, ainda tem. Será que se eu colocar aqui, pega tudo ela? Pior que eu acho que pega. Eu ainda não entendi totalmente qual que é o alcance do purificador, mas parece ser algo bom, algo grande. Então, eu queria testar de uma forma mais eficiente, eu diria. Ou inteligente. Primeiro, eu vou botar um aqui no meio, né? Só pra remover um pouco disso tudo. Parece que ele carrega um pouco, mas quando ele vai legal, né? Eu tava pensando, um local que seria importante a gente purificar era lá onde tava o nódulo. Mas eu não sei se primeiro... Eu acho que seria melhor terminar de limpar toda essa área aqui primeiro. É, eu acho que se eu espalhar mais, vai mais rápido. Então, vamos fazer isso. Pronto. Todos que eu tinha. Vou esperar um pouco agora. Um pouco nada. Olha a velocidade que isso tá indo. Tudo está se tornando vivo novamente. Que alegria. GG! Já se passou bastante tempo e, honestamente, agora já dá pra ver a mudança. Eu acho que já deve ter passado facilmente uns 20 minutos, 30. Eu coletei todos os meus purificadores. E se liga na diferença. Vocês lembram dessa caverna? Aparentemente, o purificador, às vezes, ele demora muito, porque ele tá limpando debaixo das cavernas também. Deixa eu derrotar esse fantão aqui. Deixa eu limpar aqui só para ele não me infectar, né? Eu não quero reespalhar tudo. Mas, ó, ali ele não pegou, mas olha como já tá essa montanha. Olha a diferença. Claramente, ainda tem alguns lugares para fazer, como, por exemplo, ali longe, perto do meu museu de espadas. Porém, eu tenho as minhas prioridades. E a minha prioridade atual, agora que eu já protegi tanto a minha base quanto a da Sinx, a cidade está protegida. Ó, vocês olham aqui, ó, não tem nada. E depois eu vou passar revisando ainda para garantir. Eu até podia limpar essa área por ser perto, mas... Se tem algum lugar que é problemático, é ali. E eu já até sei como eu vou fazer isso. Ai, droga. Pronto, tá. Aqui eu vou ter que andar no silêncio. Vou ter que andar na calma. Mas vai dar tudo certo. Chegando ali, tudo vai ser resolvido. Tá, vamos aqui na maior calma de todas. Para evitar qualquer problema. Aqui eu já acho que não nasce nada. Até porque um tempo atrás eu taquei essa poção de purificação só nessa área e deu tudo certo. Então, vamos colocar todos. Pronto. Literalmente todos os purificadores que eu tenho estão aqui. Agora é só deixar agir. Aos poucos, tudo vai se limpar aqui em volta. Tá, eu tenho que estar pronto porque talvez nasça um Arden. E se nascer o Arden, eu tenho que estar pronto para defender. A sirene já tocou duas vezes. Eu acho que é arriscado ir para lá. Aparentemente, a sirene foi destruída. Boa. Então, por agora, eu só preciso ficar aqui e esperar tudo ser limpo. E se a gente for ser atacado, eu defendo os nossos purificadores. GG. É, uma coisa tem que ser dita. O nosso mundo tá voltando. Perto de casa já tá seguro. Aqui também. Os pilares eu vou tirar depois. Mas... Restam poucas áreas. Pelo menos as que faltam aqui são rápidas de fazer, como vocês podem ver. Aí, do jeito que tá agora, a real é que eu vou limpar toda essa área que falta e depois eu vou logo pra fortaleza. Porque como tá fácil limpar aqui, é até bom, por causa que existe um mundo que em algum momento nasça algum mob, o mob vem atacar o purificador, espalha Skulk e comece a espalhar tudo de novo. A real é que aconteceu isso. Bem ali. Porém, eu não botei pra gravar sem querer. Mas tudo começou a se espalhar e digamos que deu trabalho. Mas quando não dá trabalho, é mais ou menos que nem aqui. Eu só coloco um pouquinho e eu fiquei assistindo um vídeo do meu canal que
todo bloco que eu quebro, dropa alguma coisa aleatória. Passinho assistir, tá bem legal. Mas agora é esperar. Eu tô com medo de fazer a fortaleza. Eu honestamente tô com muito medo. E só nesse tempinho que eu falava com vocês, olha só. Só falta este bloco e aquela árvore. Aqui já foi tudo. Aqui também já tá limpando bem legal. E aqui tá começando aos pouquinhos também. Quando eu falei que era rápido e prático, realmente era rápido e prático. E caso eu queira muito, eu venho aqui e acelero o processo. Aí, ó, prontinho. Quer dizer, ainda não. Agora sim, prontinho. Honestamente, nem parece o mesmo mapa. Olha, tudo limpinho. A torre voltou a ser uma torre. Castelo Pillager, o castelo Pillager. As coisas estão voltando, mas falta um lugar mais importante. A real é que eu não sei se a fortaleza Skulk vai dar trabalho ou não. Então eu tô torcendo muito para que não. Por causa que lá tem muitos locais possíveis para nascer novos mobs e tudo se espalhar ainda mais. Vocês lembram como tava essa caverna antes? O interessante é que esse Phantom ele não some, né? Bom, não espalhou nada? Então tudo bem. Vai ter várias áreas aqui que vai estar com Skulk, por causa que são muito longes. Eu acho que é. Não, acho que tenho certeza que não tinha chego até aqui. Mano! Eu tive que dar 4 espadadas para derrotar aquilo. Bom, de qualquer forma, aqui na Fortaleza Warden, as coisas são mais fáceis. Como aqui é um local fechado, eu acho que vai ser um pouco mais fácil. Ó, coloquei vários e o nosso único trabalho aqui é, caso apareça algum mob, proteger. É interessante ver como tá ficando as coisas, porque eu não lembrava mais como que era esse local sem ser todo de Skulk azul. Como ele é diferente, tem madeira, ardósia, vários outros blocos. Ó, como vai mudando as paredes. O ideal seria eu ter um pouco mais de purificador para ajudar, mas acho que não vai ser o caso aqui. Aqui fora tá mudando algo, será? Acho que não. Até porque eu notei que esse purificador, ele trabalha mais por distância. Então ele vai começar pelo que tá mais perto. Tem coisa aqui que tá pertinho que nem foi ainda. Mas já tá melhorando. Isso é um problema. Ou não. Esse barulho significa que algum creeper explodiu. E quando um creeper explode, ele espalha o Skulk. Mas acho que dessa vez não foi nada, já que não continuou. Normalmente, quando isso acontece, acontece em efeito cascata. E aí eu tenho que quebrar todos os purificadores correndo. E é por isso que também que eu tô optando por colocar todos bem pertinho. E quando dá problema, é mais fácil de lidar. Olha, eles estão bem aqui, ó, tá vendo? Bom, já que não se espalhou, teoricamente eu não devo me preocupar. Vamos ficar perto do purificador, defender ele se necessário e continuar torcendo pelo melhor. Até porque tá funcionando até. É! Definitivamente esse lugar mudou. Para começo de conversa, coloquei uma mega tocha aqui para não nascer nada e deixei os purificadores agindo. Queria que vocês olhassem como que tá aqui fora. Obviamente não deu para tirar todo o Skulk porque demora muito, mas olha só, eu ainda quero tirar mais, porém já deu uma boa mudada, né? Eu olhei aqui no andar de cima e não sobrou nada. Já nos andares de baixo, eu queria que vocês olhassem como que é essa fortaleza sem nenhum Skulk. Olha como este lugar é diferente. Tem muitas partes que são de terra e eu nem lembro mais como que elas eram antes de ser de terra. Eu acho que elas já eram de bloco de Skulk e meio que eu salvei, sabe? Às vezes esse lugar já podia estar infectado desde o começo do servidor, porém não tivesse sido espalhado e estivesse espalhando bem devagarinho. E com isso tudo, eu quase acabei com o servidor, mas ao mesmo tempo eu salvei ele, sabe? Lembram daqui? Olha, mudou bastante, né? Não parece o mesmo lugar. E a melhor parte é aqui, que não nos causa cegueira mais. Tem alguns blocos como esse daqui que não mudam, eu percebi. Porém, eu tive uma ideia. Primeiro eu vou pegar uma pá, uma picareta. E agora eu vou montar a segurança desse lugar. Pegando esse coração ou nódulo e tampando ele com este bloco que não permite que os Skulk se espalhe. E aqui em cima, em todos os blocos, vai ter um purificador. Tá, agora a gente vai para casa e finalmente podemos dormir sabendo que o servidor tá seguro.